Rodrigo, mas sou aqui na área para mais um canal. Estou aqui a levar Dragon Ball Legends, como vocês podem ver aí. Mas vou aqui fazer sumas no novo banner, que é do Cell LF e do Gohan Sparking. Sim, chegaram eles os dois e hoje vamos fazer sumas atrás deles. Eu quero muito o Cell LF porque ele é o meu vilão favorito. Nunca contei isso aqui no canal, nunca contei aí no canal, tenho quase a certeza. Mas o Cell é o meu vilão favorito. Ok, então vamos ver se eu consigo o meu vilão favorito. Eu até comentei no vídeo de sumas do Super Bolt a falar que ia explodir com o Cell todos no PvP. Vamos ver se eu consigo explodir todos no PvP com o Cell, né? Então é isso, pessoal, bora lá para as sumos! Começamos aqui. Ok, animação. Podia ser melhor, mas está tranquilo. Ok, normal. Animação normal. Tipo, animação que não traz nada. Completamente, não vai trazer nada, eu acho. Não veio nada. Que isso, meu. Mas bora aqui continuar as sumos. 500 cristais. Começamos aqui mais uma vez as sumas e nada. Segunda vez das sumas. Ok, é passo 500. Passo 500 não traz nada, não é? É um Gohan, aí a cópia de um Gohan Super Saiyajin, né? Onde é que está aí uma cópia do Gohan Super Saiyajin? Nada. Vai-te foder, pano. Vai-te foder. Eu quero o Gohan. Também quero o Cell, como é óbvio. O Cell é o meu vilão favorito, como eu já disse aí. Mas tipo, quero pelo menos um personagem novo, né? Então bora lá. Ah, meu, eu já ia dizer agora que acho que o personagem vai vir. Eu já ia dizer isso, mas ih, não vai vir. É vida. Parabéns para mim, que animação boa, confia. Animação de qualidade. Que animação de qualidade. Uau, só extremes, uau. Este é o passo 700, veio 7 personagens. Ah, uau, que coisa incrível, claro. Mas pessoal, podemos gastar aqui mais 1000 cristais, passo 4, mais 1000 cristais, passo 5 e depois passo grátis. E depois acho que termina as sumas. Então bora lá. Ok, acho que vem agora. Vamos lá ver. Super Saiyajin. Cenário de espaço, né? Bora lá ver. Eu acho que vem agora, não tenho certeza. O pulo colorido! O pulo colorido! Cenário de espaço, pulo colorido, Vegeta Blue! Ah, eu acertei! Como assim, meu? Eu acertei, meu! Nem tinha aparecido ainda o Vegeta e eu acertei! Bora lá ver! É agora? Não! Também o skip ainda não tinha desaparecido, ainda não tinha sumido, então é. Se fosse agora não ia ser novo. Vamos ver, vamos ver. Pelo menos o Gohan. Tem que ser o Gohan, meu. Por favor, o Gohan. Ih, ganhei aquela 18, eu não tinha. LF, mas não é novo. Kiribu, vai-te foder, Kiribu. Vieste com esta animação. Vegeta Blue, acho que garante LF e o pulo colorido também. Mas só veio um LF, infelizmente. Mas ganhamos aqui já a Android 18. Ok, vou fazer um vídeo com ela. Vou pensar, vou pensar. Se eu não tiver ideias para, tipo, conteúdo a ser assim. Eu não tenho nenhumas ideias. Se eu não tenho ideias, o canal fica sem vídeos. Então, tipo, se não tiver ideias, faço vídeo dessa Android 18, não é? Mas, tipo, meu, esta era a animação que tinha mais. Não, eu já estou aqui a falar. Já nem sei o que é que estou a falar, mas pronto. Este passo era o que eu tinha mais chances de conseguir. E vocês dizem porquê? Por causa da animação, ok?
E não conseguimos, infelizmente, mas tipo, era o que nós tínhamos mais chances de conseguir. Mas não consegui. Consegui a Android 18. E o Kid Buu, esse maldito, quantas estrelas tem? Só 4. Mas bora lá para a última Summon paga. Depois é o passe grátis e depois acho que termina, né? Depois tenho que ver se tenho mais alguma coisa para fazer Summons. Bora lá. Meu, que mentira, não vem nada agora. A outra animação foi tão boa, meu. Como assim? Era a animação que tinha mais chances de vir, meu. Que mentira, meu. O jogo trouxe-me aquele Kid Buu. Olha aqui a minha sorte. É, perdi a minha sorte realmente. Não peguei a última cópia do Digito Ultra, que eu queria. Gastei 12 mil cristais atrás dessa cópia e não peguei. Estou a fazer aqui uma volta neste banner e também não vou conseguir o céu. Veio ali o céu da primeira forma. Também aqui não vou conseguir o céu. Ah, acho que a minha sorte terminou mesmo. Também peguei 4 cópias de um Ultra. É normal também, né? Mas é isso, meu. Bora lá para o passe grátis, ok? Vamos ver se nós conseguimos aqui. Eu acho que vou conseguir. Estou sem esperanças, mas bora lá. Ok, pelo menos não foi cenário na Mac normal. Ah, apareceu logo o Vegeta no início, a do tal Freeza, infelizmente. Ok, infelizmente, porque tipo... o Vegeta não vai trazer o Cell. Eu já sei disso. Só não dou skip porque não. E também o vídeo já vai ser curto. Veio este Gohan, ok? Também o vídeo já vai ser curto. Veio o Cell. O vídeo já vai ser curto, então não vou dar skip. Não vai ser muito grande o vídeo. O vídeo deve ficar uns 10 minutos, sei lá. 8, 10 minutos, não tenho a certeza. Uau! Uau! Que coisa incrível! Esta suma foi incrível, confia. Deixa eu ver se tem aqui... Se posso summonar? Posso. Agora só vem um personagem, estou tão fodido. Só isso tenho a dizer, estou tão fodido. Ai ai ai. Complicado. Onde é que é mesmo? Eu vou aqui. Ah, está aqui já. Bora lá, bora lá. Nem vou recortar esta parte do vídeo para ver se dá sorte. Ah, olha a minha sorte, vai-te foder. Ah, não é novo. Uau, ainda bem que não vi a animação, ou ia, tipo, eu ia saltar, meu, de raiva. Mas pronto, meu, mas pronto, eu queria ter sorte aqui neste banner, porque o Cell é o meu vilão favorito, completamente. Meu, eu estou aqui tão fodido, meu, eu nem sei onde é que eu vou direito. Onde é que está aqui? Summons, deixa eu ver se tem... O que é que eu vou fazer agora? Eu agora, só de raiva, que eu estou-me a foder se dá para juntar mais 500 cristais, eu estou-me a foder, ok? Eu podia juntar mais 500 cristais e gastar para ver se tinha sorte. Podia, mas como este banner não trouxe nem o Gohan, nem o Cell, nem o Cell Extreme, nada disso, não trouxe nada. Vou gastar neste aqui, só de raiva. Bora aqui gastar. É, não estava a pensar a gastar, mas agora vamos gastar. Agora vamos. Vou dar aqui skip. Ok. Só vem um personagem. Já estava a pensar que vinha 10. Também só gastei 100, é normal só ouvir um personagem. Vou dar skip nas animações. Só para o vídeo não ficar muito grande. E eu sei que vocês entraram neste vídeo só para ver aquelas sumas. Então. Não faz sentido vocês estarem a ver estas sumas, né? Mas eu estou aqui a gravar isto. Só mesmo por gravar. E também de raiva. Fazer sumas neste banner de raiva. Estou a gastar aqui os cristais. Porque eu queria aquele céu. Vou juntar mais cristais para gastar naquele banner. Acredito eu que vou, ok? Pessoal, agora vamos fazer aqui mais uma suma. Eu estou aqui com 500 cristais. Vocês dizem assim: mas você gastou todos. Como é que você ganhou 500 cristais do nada? Estou a gravar isto um dia depois, o torneio do poder atualizou e tal, consegui aqui 500 cristais. Então,
Vamos ver se consigo ganhar o céu, ok? Bora lá. Oh meu, acho que não vou ter sorte, que é isso meu? Vou gastar 500 cristais à toa, meu. Não me digas, não me digas. Eu até estava a falar com uma pessoa de Portugal lá no YouTube a dizer para... até um YouTuber, mas pronto, eu estava aqui a dizer YouTuber, pronto. Mas tipo, continuando aqui... essa pessoa aí estava a dizer para eu não gastar os meus cristais à toa, mas pelo que eu estou a ver, vai ser os cristais à toa, né? Essa pessoa de Portugal tinha razão. Gastei os meus cristais à toa, mais 500. Olha, é melhor do que nada. É melhor do que nada. Isso já posso dizer, é melhor do que nada, mas tipo, gastei os meus cristais à toa, não é novo. 17, pelo menos, vou deixar ele um pouco mais forte, né? Ainda não está com 14 estrelas, ficou com quantas mesmo? Ficou com 4 estrelas vermelhas. Ok, mas ganhámos pelo menos este céu, valeu a pena a suma? Até valeu, ok? Mas é isso pessoal, se gostaram do vídeo, deixem o seu like, inscreva-se no canal, ative o sininho, comente, compartilha e me siga no Instagram. RodrigoYouTuber DBL, ok? Façam isso. Ganhámos aqui o céu, já é muito bom, ok? Vou fazer vídeo, vocês podem ter a certeza. Vocês dizem assim, vai ser o próximo. Não sei se vocês lembram, mas eu ainda quero responder às perguntas dos inscritos. 750, acredito eu que já batemos os 800 inscritos. Muito obrigado. Se ainda não batemos, vamos bater aqui daqui a alguns minutos, daqui a algumas horas ou amanhã, não sei. Porque só falta 2 neste momento. Talvez já batemos quando... estou a postar este vídeo, mas continuando aqui, o que é que eu posso dizer mais? Esse especial 750 inscritos, eu já estava a pensar num responder as perguntas ou responder em uns shorts, mas eu vou responder em um vídeo, ok? É porque só 3 pessoas mandaram as suas perguntas, mas ok, tranquilo, vou responder em um vídeo, à mesma já batemos 800, mesmo assim vou responder o vídeo, então pessoal, bora lá responder em um vídeo, ok? Vai ser o próximo? Talvez vai ser. Então, já fui!